Eu enterrei o meu irmão vivo no cemitério da família, sob a lápide do avô que ele tanto desprezava, e assisti ao enterro da minha noiva com um sorriso que ninguém ousou questionar. A família, aqueles hipócritas de Alfama que me criaram a pão e faca, aplaudiu o casamento deles no dia em que eu devia casar com ela, e eu servi o vinho envenenado com as minhas próprias mãos. Agora, enquanto o Tejo lamba as margens de Lisboa como uma amante infiel, eu vivo a vingança que eles me ensinaram, devagar, profunda, como o fado que ecoa nas vielas onde tudo começou. Eu nasci nas entranhas de Alfama, onde as casas se encostam umas às outras como amantes exaustos, e o cheiro de sardinhas grelhadas mistura-se com o sal do Tejo. Lisboa é uma cidade de segredos, de azulejos partidos que contam histórias de terremotos e traições antigas, e eu, João Mendes, cresci acreditando que a família era o único porto seguro contra as marés traiçoeiras da vida. O meu pai, um pescador endurecido pelas redes que o Tejo devolve cheias de peixes mortos, batia-nos com o cinto de cor salgado quando as notas da escola não chegavam ao topo. A família é tudo, João. Sem ela, és nada mais que um cão vadio nas ruas de Belém. Ele repetia isso enquanto limpava o arpão, os olhos fixos no horizonte onde o sol se afogava todas as noites. O meu irmão, António, era o filho preferido. 2 anos mais velho, com o cabelo negro ondulado que herdara da mãe e um sorriso que desarmava até os vizinhos mais rudes. Ele estudava na universidade em Coimbra, sonhava com leis e política, enquanto eu, o mais novo, ficava em Lisboa a trabalhar na oficina do tio, consertando barcos que o rio cuspia de volta partidos. Éramos inseparáveis na infância, corríamos pelas escadas íngremes de Alfama, roubávamos figos dos jardins escondidos, e jurávamos lealdade eterna sob o castelo de São Jorge, onde os reis outrora tramavam contra os seus próprios sangue. Mas o António sempre soube como manipular as correntes invisíveis da família. Ele era o sol, eu a sombra. Foi no verão de 2018 que conheci a Isabel. Ela chegara de Porto, com os olhos verdes como as vinhas do Douro e um riso que cortava o ar abafado de Lisboa como uma brisa fresca do Atlântico. Trabalhava numa galeria de arte no Chiado, vendendo quadros de pintores esquecidos que capturavam a melancolia portuguesa, fados sem música, amores sem fim. Eu entrara lá por acaso, a limpar as botas enlameadas depois de um dia no estaleiro, e ela rira da minha figura desajeitada entre as telas delicadas. Um marinheiro em terra firme, dissera ela, e eu, que nunca navegara além do Tejo, senti-me o capitão de um galeão espanhol. Apaixonámo-nos rápido, como se o destino tivesse tecido as nossas vidas com linhas de um bordado alentejano. Ela contava-me histórias do norte, de noites frias em que o vinho do Porto aquecia as veias, e eu levava-a às tascas de Alfama, onde o fado se derramava como vinho tinto derramado. Tu és o meu porto seguro, João, sussurrava ela nos lençóis poídos do meu quarto, com o som distante dos elétricos subindo a colina. Propus-lhe casamento num terraço com vista para o Tejo, ajoelhado com um anel de prata simples, comprado com o suor de meses no estaleiro. Ela aceitou, os olhos brilhando como as luzes dos barcos de pesca ao amanhecer. A família adorou-a de imediato. A minha mãe, com as mãos calejadas de lavar roupa no rio, abraçou-a como uma filha perdida. És perfeita para o João, miúda. Leal como o Tejo, forte como o nosso povo. O pai assentiu, oferecendo-lhe um copo de aguardente caseira. E o António? O António. Ele voltara de Coimbra para as férias, alto e confiante, com histórias de debates acalorados nas salas de mármore. Irmão, ganhaste na lotaria do amor, dissera ele, batendo-me nas costas com uma força que doía mais do que elogiava. Mas nos jantares de domingo, eu via os olhares que trocavam, demorados demais, carregados de um segredo que eu atribuía à cumplicidade familiar. Os preparativos para o casamento consumiram-nos. Escolhemos a igreja de São Vicente de Fora, com os seus claustros sombreados onde monges outrora rezavam por pecados alheios. A Isabel queria um vestido branco como as rendas da Nazaré, e eu sonhava com uma vida simples, uma casa pequena em Belém, filhos correndo no areal de carcavelos, e noites de bacalhau à brás partilhada à mesa. A família inteira se envolveu, a mãe costurando o véu, o pai negociando o vinho com os primos de Alentejo, e o António, sempre o organizador, lidando com os convites e a lista de presentes. Deixa comigo, irmão. Tu mereces um dia perfeito. Mas o dia perfeito desmoronou como um castelo de areia sob a maré alta. 2 semanas antes da data marcada, eu voltei cedo do estaleiro, as mãos ainda cheirando a pés e sal. A casa que partilhávamos com a família estava silenciosa demais, o ar pesado com o perfume de jasmim que a Isabel usava. Subi as escadas rangentes, o coração leve com a surpresa que planeava, um colar de coral do Algarve, embrulhado em papel pardo. A porta do quarto dela estava entreaberta, e o som que ouvi primeiro foi um gemido baixo, como o vento uivando nas falésias da costa vicentina. Empurrei a porta, e o mundo parou. Lá estavam eles, a minha noiva nua nos lençóis que eu comprara no mercado de Arroios, e o meu irmão por cima dela, o corpo marcado pelas tatuagens que fizera em segredo durante as viagens à Espanha. Os olhos dele encontraram os meus primeiro, não de pânico, mas de triunfo,
como um toureiro que crava a espada no touro exausto. A Isabel gritou, cobrindo-se com o lençol, mas era tarde. O cheiro de suor e traição impregnava o ar, misturado ao aroma de café da manhã que eu preparara horas antes. João, começou ela, a voz trêmula, mas eu não ouvi o resto. Saí dali como um fantasma, descendo as ruas de Alfama com as pernas de chumbo, o Tejo rindo de mim lá embaixo. Corri até ao mirador da Senhora do Monte, onde as vistas de Lisboa se estendem como um mapa de feridas abertas, e vomitei a baile da ilusão que engolira por anos. Como? Porquê? O irmão que partilhara comigo o pão e o vinho da comunhão, a mulher que jurara perante Deus ser minha para sempre. Voltei para casa ao anoitecer, o sol mergulhando no rio como um suicida. A família já sabia, a mãe chorava na cozinha, o pai fumava um cigarro no pátio, e o António? O António estava na sala, vestido impecável, a Isabel ao lado dele, de olhos baixos mas com uma mão protetora na dele. Irmão, senta-te. Vamos falar como homens, disse ele, a voz calma como a de um advogado em tribunal. Sentei-me, as unhas cravadas nas palmas das mãos até sangrarem. Foi então que a traição se revelou em camadas, como uma cebola alentejana que queima os olhos. Eles estavam juntos há meses, desde que o António voltara de Coimbra. É amor verdadeiro, João, disse ela, a voz embargada mas firme. O António entende-me, ele vê o futuro que eu quero, viagens, arte, uma vida além destas ruas apertadas. O pai assentiu devagar. O amor não se escolhe, filho. Acontece como o mar. A mãe secou as lágrimas. Eles vão casar, João. O António é o herdeiro, o que leva o nome da família adiante. Casar. Eles iam casar no dia que era nosso, na igreja que eu escolhera, com os convidados que eu convidara. A família inteira, tios, primos, até a avó de Setúbal com as suas rezas ao divino, apoiava-os. É o melhor para todos, murmurou o pai, evitando os meus olhos. Tu és forte, João. Encontrarás outra. Eu ri, um riso seco como o vento do Alentejo, e saí dali sem uma palavra. Naquela noite, deitado no quarto vazio, ouvi os sussurros através da parede fina, planos para o vestido dela, risos abafados dele. O fado tocava na rua, uma voz rouca cantando de amores perdidos, e eu jurei pelo Tejo que eles pagariam. Não com sangue, isso era para os fracos. Com o veneno da mente, devagar, até que a culpa os devorasse como o cancro que levara a mãe do meu pai. Os dias seguintes foram um nevoeiro de rotina forçada. Continuei no estaleiro, martelando ferro quente até as mãos arderem, imaginando que era o crânio do meu irmão. A família fingia normalidade, jantares onde o vinho escorria como lágrimas não choradas, conversas sobre o tempo e o futebol do Benfica. Mas eu via as fissuras, o jeito como a mãe evitava tocar na minha mão, o pai bebendo mais do que o habitual, os primos murmurando sobre o escândalo que abala a honra. Em Portugal, a família é sagrada, mas a traição dentro dela é um pecado que corrói como o sal no ferro. Comecei a planear em silêncio, como um xadrez jogado nas sombras das tabernas de moraria. Primeiro, reuni provas, fotografias tiradas com o telemóvel escondido, mensagens copiadas do computador dela quando saía para a galeria. Nada escandaloso, beijos roubados em cafés do Barro Alto, noites em hotéis discretos de Cascais. Mas o suficiente para plantar sementes de dúvida. Encontrei um detetive particular em Lisboa, um homem chamado Ramos com cicatrizes de uma vida de dívidas e divórcios, que por 500 euros me deu relatórios detalhados. O António usava o dinheiro da família para os passeios dela, mentiras sobre viagens de estudo em Coimbra. Mas a vingança não seria só exposição. Tinha de ser pessoal, psicológica, como o fado que entra na alma e não sai. Comecei por mim, mudei o meu aspecto, cortei o cabelo curto como um militar, comecei a correr pelas muralhas do castelo ao amanhecer, construindo um corpo que gritasse força onde antes havia fraqueza. Li livros na biblioteca de ajuda, tratados de Maquiavel, histórias de vinganças medievais portuguesas, como a de Inês de Castro, cujo coração foi arrancado perante o rei traidor. A vingança é um prato frio, dizia o provérbio, mas eu queria que fosse escaldante, que queimasse devagar. Um mês antes do casamento deles, confrontei a Isabel sozinha na galeria. Ela estava a arrumar uma tela de um pintor do século XIX, uma mulher nua banhada pela luz do Tejo. João, por favor, não compliques, disse ela, os olhos desviando para a porta. Eu sorri, o primeiro sorriso verdadeiro desde aquela noite. Complicar? Eu só vim parabenizar-te. O vestido fica-te bem, branco como a inocência que fingiste. Deixei cair uma pasta com as fotografias na mesa, e vi o pavor nos olhos dela, como um veado encurralado nas matas de Sintra. Não as uses contra nós, implorou ela. A família sabe, a prova. É o passado. O passado. És tu quem casa com o meu irmão no meu dia. Saí dali deixando-a a tremer, e naquela noite,
enviei cópias anónimas para os tios e primos, nada explícito, só insinuações, sombras que fariam as conversas de família azedarem como vinho virado. O António sentiu o golpe primeiro. Ligou-me numa tarde chuvosa, a voz tensa como uma corda de viola mal afinada. Irmão, o que estás a fazer? As pessoas falam, olham para mim como se eu fosse o vilão de uma novela da TVI. Ri ao telefone, o som e quando no estaleiro vazio. Vilão. Tu és o herói, António. O que conquistou o amor da família. Mas heróis caem, especialmente quando o cavalo é roubado. Desliguei, e imaginei o rosto dele contorcido, o primeiro gosto da dúvida que eu plantara. A família começou a rachar. Na missa de domingo em São Roque, a avó de Setúbal puxou-me de lado, os dedos ossudos cravados no meu braço. João, meu neto, o que se passa? Ouvi boatos. O António e a rapariga. É verdade. Assenti devagar, deixando as lágrimas escorrerem, não de dor, mas de um teatro calculado. Avó, eles traíram-me. E a família? Escolheu-os. Ela cruzou-se, murmurando rezas à Senhora da Agonia, e espalhou o veneno como gossip nas tascas. O pai chamou-me à parte no pátio, o cigarro tremendo na mão. Filho, para com isto. A família é uma, lembras-te? O teu avô lutou na guerra colonial por isso. Olhei nos olhos, vendo o homem que me batera por notas baixas, agora encolhido como um caracol. Uma família. Ou uma alcateia que devora o fraco. Tu apoiaste-os, pai. Convidaste-os para o meu inferno. Ele baixou a cabeça, e eu soube que a semente germinara. Enquanto isso, a Isabel afundava-se. Via-a na rua, os olhos fundos como poços secos, o riso apagado. Ela ligava-me à noite, mensagens desesperadas: João, por favor, fala comigo. Sinto-me suja, como se o Tejo me engolisse. Respondia com frases curtas, afiadas como navalhas: sentes agora o que eu senti? Bom. Continua a casar, mostra ao mundo o teu amor puro. Cada palavra era um corte, devagar, até que a culpa a corroesse por dentro. O dia do casamento aproximava-se como uma tempestade do Atlântico. Eles mudaram a data para coincidir com a nossa, um insulto deliberado, convidando toda a família, inclusive eu. O convite chegou por correio, em papel creme com flores prateadas, o nome deles entrelaçados como amantes em gravuras antigas. Honrados pela vossa presença, lia-se. Rasguei-o, mas fui. Vesti o fato escuro que comprara para o meu dia, amarrei a gravata com mãos firmes, e dirigi-me à igreja de São Vicente de Fora, onde o sino tocava como um lamento fado. A igreja estava cheia, tios de Alentejo com chapéus de palha, primos de Porto com sotaques nortenhos, a avó rezando rosários. Sentei-me na última fila, invisível na penumbra dos claustros. O António entrou primeiro, alto e orgulhoso, o fato italiano contrastando com as raízes humildes de Alfama. A Isabel seguiu, o vestido branco arrastando no chão de pedra, mas o rosto. O rosto era uma máscara de cera, os olhos vermelhos de noites sem sono. Quando se viraram para o altar, vi o tremor nas mãos dela, o jeito como ele apertava o braço dela com força demais. O padre começou a missa, a voz ecoando nas abóbadas como um julgamento divino. No amor, não há traição, só redenção. Ri baixinho, e alguns cabeças viraram-se. Durante o sermão, levantei-me devagar, o som dos passos amplificado no silêncio. Caminhei pelo corredor central, o buquê de flores silvestres na mão, um presente meu, colhido nas colinas de Monsanto. Irmão, cunhada, disse alto, a voz clara como o sino. Um brinde ao vosso amor. Espalhei as pétalas aos pés deles, mas entre as flores brancas, pétalas vermelhas de rosas espinhosas, simbólicas de sangue português. O caos irrompeu devagar. A Isabel soluçou, cobrindo o rosto, e o António sibilou: sai daqui, maluco. Mas a família murmurava agora, olhares duvidosos, a avó levantando-se com um que vergonha. O padre parou, confuso, e eu sorri para todos. Celebrem. A família aprova, não é? Saí dali sob o sol de meio-dia, o Tejo brilhando como uma lâmina, e soube que o primeiro ato da vingança terminara. Mas o drama só começava, o psicológico, o que devora a alma antes do corpo. Os meses seguintes foram um baile de máscaras em Lisboa, onde cada sorriso escondia uma adaga, e cada abraço era um teste de lealdade. Eu mudei-me para um quarto alugado no Bairro Alto, com vista para as ruas onde o fado se reinventa todas as noites, e comecei a reconstruir a minha vida como um navio após um naufrágio, peça por peça, com mãos calejadas mas precisas. O estaleiro promovia-me a capataz, reconhecendo a fúria silenciosa que transformara em trabalho incansável, e eu usava o salário para comprar livros, vinhos finos e, secretamente, os serviços de Ramos, o detetive, que agora vigiava não só eles, mas até a inteira da família.
A Isabel e o António casaram-se mesmo, num cerimónia reduzida após o meu incidente na igreja, só os mais próximos, sem fanfarra, num registro civil em Belém, perto do mosteiro onde Vasco da Gama sonhara conquistas. Ouvi dizer que ela chorara durante a assinatura, que o anel escorregara do dedo suado, e que o António a repreendera baixinho, como um dono ou um cão rebelde. Eles mudaram-se para um apartamento no Chiado, financiado pelo pai, o mesmo que me negaram o empréstimo para a nossa lua de mel. É o teu irmão, João. Ele precisa mais, dissera ele na altura. Agora, eu vi as fotos nas redes sociais, eles em jantares elegantes, ela com um colar que eu reconhecera como meu, ele com o relógio de pulso do avô no braço. Mas a culpa era o meu veneno mais potente. Comecei por cartas anónimas, escritas à mão em papel pautado de uma papelaria em Alfama, com caligrafia disfarçada como a de um velho. Para a Isabel, descrições vívidas da noite em que os apanhara, detalhes que só eu sabia, o lençol com o bordado de peixes que a mãe fizera, o gemido que soara como um fado interrompido. Sabes o que perdeste? Um homem que te amava sem condições. Agora, acordas ao lado de um ladrão de almas. Ela respondia nas mensagens para mim, implorando, para João. Eu errei, mas o amor. O amor muda tudo. Mudava. Em Portugal, o amor é como o vinho do Douro, envelhece, azeda, mas nunca se esquece o primeiro golo. Para o António, as cartas eram mais cortantes, evocando a infância partilhada. Lembras-te do juramento sob o castelo? Sangue por sangue, irmão. Traíste-o por um par de coxas, e agora usas o nome da família como um manto sujo. Ele confrontou-me numa taberna de Madragoa, o rosto inchado de noites mal dormidas, o copo de cerveja batendo na mesa. Tu estás doente, João? Isto acaba, ou chama a polícia. Ri, bebendo o meu copo de ginginha devagar. Polícia. Para quê, irmão? Para investigar o desaparecimento do colar da avó que vendeste para pagar as escapadelas. Ele empalideceu, Ramos fizera bem o trabalho, e saiu tropeçando, deixando o cheiro de derrota no ar. A família era o meu tabuleiro de xadrez. O pai adoeceu primeiro, um enfisema agravado pelo fumo e pela culpa, tossindo noites inteiras no pátio enquanto o Tejo sussurrava acusações. Visitei no hospital de São José, levando uvas de alvas como ofrenda de paz falsa. Filho, perdoa-nos, murmurou ele, a voz rouca como cascalho. Escolhi mal. O António. Ele prometeu cuidar de ti. Segurei a mão dele, sentindo os ossos frágeis como conchas quebradas na praia da Ericeira. Cuidar. Ele roubou a minha vida, pai. E tu aplaudiste. Lágrimas escorreram pelo rosto dele, e eu saí deixando com o peso, sabendo que cada respiração seria um lembrete da traição. A mãe, coitada, virou-se para o rosário e as visitas à igreja da Sé, onde as velas tremuluzem como almas penadas. Encontrei-a uma tarde na Praça do Comércio, sentada num banco com vista para o Arco Triunfal, os olhos fixos no rio como se procurasse respostas nas águas. João, meu menino, volta para casa. Sem ti, somos pedaços partidos. Abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda e pão assado que sempre me acalmara na infância. Casa. Aquela casa é um túmulo agora, mãe. O teu filho preferido enterrou-nos a todos. Ela soluçou contra o meu peito, e eu plantei a semente. Pergunta ao António porque ele mente sobre o dinheiro da herança. Pergunta à Isabel porque ela chora sozinha à noite. Os primos e tios foram mais fáceis, Gossip viaja mais rápido que o elétrico 28 em Lisboa. Espalhei rumores subtilmente, num churrasco em Cascais, mencionei casualmente o affaire do António em Coimbra, antes da Isabel, vendo as sobrancelhas erguidas e os olhares desviados. Numa festa de São João em Porto, onde as fogueiras crepitam como mentiras expostas, sussurrei à tia de Braga sobre o colar roubado que a Isabel usa como troféu. As mensagens chegavam depois, João, é verdade. Conta-nos. Respondia com meias verdades, deixando-os mastigar a dúvida como ameijoas duras. Enquanto isso, a minha vida florescia na ironia. Comecei a namorar uma rapariga chamada Mariana, uma ceramista de Alcântara com mãos fortes e olhos castanhos como o barro do Tejo. Ela sabia tudo, contara-lhe numa noite de vinho moscatel, sob as estrelas no jardim do Palácio da Ajuda. Vingança não cura, João, dissera ela, traçando linhas no meu peito com os dedos. Mas eu ajudo-te a viver primeiro. Fizemos amor devagar, redescobrindo o corpo como um mapa antigo, e pela primeira vez em meses, dormi sem sonhos de afogamento. Mas a vingança chamava, insistente como o sino das igrejas ao amanhecer. Descobri que o António concorria a um cargo na Câmara Municipal de Lisboa, o sonho dele de poder, de ser o político que limpava a corrupção das ruas. Ramos arranjou dossiês, subornos pequenos em Coimbra, favores a construtoras que poluíam o Douro.
Nada ilegal o suficiente para prisão, mas o bastante para escândalo. Enviei cópias anónimas para o Jornal Público, com um bilhete: a família Mendes sabe escolher herdeiros. O artigo saiu numa segunda-feira cinzenta, jovem jurista sob suspeita de irregularidades, e vi a foto dele na primeira página, o sorriso confiante agora uma máscara rachada. Ele ligou-me furioso, a voz um rugido abafado. Tu fizeste isto, não foi? Maldito traidor! Traidor! O eco da palavra doeu como sal numa ferida aberta. Traidor és tu, irmão. Roubar a noiva, o futuro, e agora queres o poder da cidade. Lisboa merece melhor que um ladrão de Alfama. Desliguei, e imaginei-o a esmurrar a parede, o apartamento chique quando com a raiva impotente. A Isabel sofreu o contragolpe. Perdeu o emprego na galeria, o dono, um homem idoso de Beja com moral alentejana rígida, despediu-a por assuntos pessoais que mancham a reputação. Vi-a na Rua do Chiado, carregando caixas de livros de arte, o cabelo desgrenhado pelo vento salgado. Parei o carro, um Fiat velho que comprara com o meu salário honesto, e ofereci boleia. Ela entrou, hesitante, o perfume de jasmim agora azedo como arrependimento. Obrigada, João. Eu estraguei tudo. Dirigi em silêncio pelo Tejo, as águas agitadas refletindo o céu nublado. Estragaste. Ou escolheste o errado irmão? Ela chorou então, um choro gutural como o lamento de uma fadista, e confessou: ele prometeu-me o mundo, mas é vazio. Tu eras real, João. Eu fui cega. Deixei-a em casa, sem perdão, só com a semente plantada, dúvida sobre o homem ao lado dela na cama. Naquela noite, Mariana cozinhou cataplana de marisco, o vapor subindo como fantasmas, e nós falámos de futuro, um ateliê dela em Belém, barcos meus no estaleiro. Mas no fundo, a vingança fervia, um caldo grosso que não se diluía. O clímax aproximava-se com o Natal, época de família em Portugal, de lares iluminados por luzes e presépios que contam a história de traição divina. O pai insistiu num jantar em Alfama, para curar as feridas, disse ele, a voz fraca do hospital. Fui, levando Mariana como escudo e testemunha. A mesa estava posta com bacalhau dourado, rabanadas doces e vinho do Dão, mas o ar era espesso como neblina de Sintra. O António e a Isabel chegaram por último, ela magra como uma santa de azulejo, ele com olhos ingestados de insônias. O brinde foi meu, levantando o copo com um sorriso afiado. À família. Que o sangue nos una, mesmo quando corre para fora das veias. O silêncio caiu como uma rede no Tejo. A mãe engasgou-se com o vinho, o pai tossiu, e a avó murmurou uma oração. Então, a Isabel quebrou: não aguento mais. João, perdoa-me. Eu amo-te ainda. O António explodiu, atirando o guardanapo: cala-te, mulher. Ele é o passado. Mas os olhares da família viraram-se: dúvida, pena, raiva. Saí dali com Mariana, o riso dela e quando na rua fria. Foste brilhante, amor. Mas e agora? Agora? O segundo ato terminava, mas o terceiro seria o fim, psicológico, total, onde eles implorariam pela misericórdia que eu negaria. O ano novo trouxe chuvas torrenciais a Lisboa, como se o céu chorasse as traições dos mortais, e o Tejo inchava com águas turvas que lambiam as escadas de Alfama como dedos acusadores. Eu e Mariana instalámo-nos no apartamento modesto em Alcântara, com paredes de tijolo no que ela decorava com pratos de cerâmica pintados à mão, cenas de marinheiros e sereias, ecos da nossa herança marítima. Pela manhã, acordávamos com o som dos guindastes no estaleiro ao longe, e fazíamos café forte, preto como a noite em que tudo mudara. A vingança é como o barro, João, dizia ela, moldando uma taça entre os dedos. Demora a secar, mas uma vez endurecida, não se quebra. Ela tinha razão. O artigo no Público fora só o início, agora, eu tecia uma rede mais fina, usando as fraquezas que conhecia desde criança. O António, sempre o ambicioso, mergulhara na campanha política com desespero, prometendo a limpeza nas ruas de Lisboa, enquanto os seus próprios segredos fediam como peixe podre no cais. Contratei um hacker freelance, um rapaz magro de Loures, fã de cyberpunk e vinho verde, para infiltrar os e-mails dele. Por 200 euros e uma promessa de sigilo, recebi ficheiros, mensagens para uma amante em Coimbra, faturas de joias para a Isabel que não batiam com o salário de jurista, e pior, um e-mail ao pai pedindo mais dinheiro para tapar buracos. Mostrei tudo à Mariana numa noite de sardinha assada no jardim, o fumo subindo como ofrendas a santos indiferentes. É suficiente para o destruir? Perguntou ela, os olhos refletindo as chamas. Não destruir, humilhar. Como ele fez comigo. Enviei os ficheiros anónimos para o presidente da Câmara, com um assunto simples: o futuro de Lisboa. Uma semana depois, o António era expulso da lista de candidatos, o escândalo a correr como fogo em palha seca nas rádios da RDP.
Viu na TV, o rosto pálido sob as luzes do estúdio, gaguejando defesas que soavam vazias como promessas de político. Ele apareceu à minha porta numa noite de temporal, encharcado como um cão abandonado, os olhos selvagens. Tu. Sempre foste tu, o rato na sombra. Bati a porta na cara dele, mas ele forçou-a, caindo de joelhos no chão de azulejos. Irmão, por favor. Perdi tudo, o emprego, os sonhos. A Isabel. Ela vai embora. Ri, um riso frio como o vento do norte. Vai embora. Para onde? Para outro irmão. Ou para o Tejo, afogar a culpa. Ele soluçou então, o homem alto reduzido a um rapaz, agarrando as minhas pernas. Eu invejava-te, João. A tua simplicidade, o teu amor puro. Eu queria isso, mas roubei. Mariana surgiu atrás de mim, uma figura serena com um ferro de cerâmica na mão. Sai, ou chama os polícias. Ele rastejou para fora, deixando uma poça de chuva e arrependimento. A Isabel partiu de facto, mas não para longe, para Porto, de volta à família dela, com malas cheias de roupas e um coração vazio. Ligou-me de uma cabine em Campanhã, a voz entrecortada pelo comboio que apitava ao fundo. João, eu errei tanto. O casamento foi um erro, ele é um poço sem fundo. Volta para mim. O comboio partia para o norte, e eu imaginei-a sozinha no assento, vendo as vinhas passarem como fantasmas. Volta. Para quê, Isabel? Para seres a noiva de um homem quebrado. Silêncio, só o clique da chamada cortada. Mas eu sabia que a culpa a seguia, como o fado que persegue os exilados. A família desmoronava agora, pedaço por pedaço. O pai, debilitado, assinou a casa de Alfama para mim, é tua, filho. O herdeiro verdadeiro, e morreu uma semana depois, num quarto de hospital com vista para o castelo de São Jorge. O funeral foi na Sé, chuva fina caindo como lágrimas de Deus, e o António não apareceu. Rumores diziam que bebia em tabernas de Cais do Sodré, apostando o pouco que restava. A mãe, viúva agora, mudara-se para comigo, as mãos trêmulas a bordar lenços que ninguém usaria. Perdoa o teu irmão, João. O sangue é espesso. Espesso como lama, pensei, mas abracei-a, sussurrando, o sangue trai, mãe. Mas eu cuido de ti. Os tios e primos dividiram-se, alguns, os do sul, cortaram laços com o António, chamando-o Judas de Alfama, outros, leais ao sangue, enviavam-lhe dinheiro em segredo, só para depois se arrependerem quando os rumores chegavam. A avó de Setúbal, a mais velha, chamou-me ao leito de morte numa casa de repouso em Oeiras, o mar Atlântico rugindo ao fundo. João, a vingança come a alma. Para, antes que te coma. Beijei a mão dela, enrugada como mapa antigo. Avó, já me comeu. Mas eles pagam primeiro. Com o pai enterrado, herdei não só a casa, mas os segredos, caixas de papéis no sótão, cartas de amores proibidos, dívidas que o António acumulara em nome da família. Usei-as para cortar os últimos fios, cancelei os pagamentos aos credores, deixando-o a lidar com cobradores de dívidas que batiam à porta do apartamento vazio. Ele mudou-se para uma pensão em Intendente, um buraco onde os ratos competem com os poetas falidos, e eu recebi uma carta dele, rabiscada em papel amassado. Irmão, matei o nosso laço. Mas tu matas-me devagar. Misericórdia. Misericórdia. Em Portugal, misericórdia é para os santos, e eu era o demónio das vielas. Mas a Mariana via a rachadura em mim. Numa noite de lua cheia sobre o Tejo, caminhámos pelo perdão de Alcântara, o vento salgado chicoteando os cabelos. Estás a vencer, João, mas a que custo? Os teus olhos estão vazios, como o rio após a maré baixa. Abracei-a, sentindo o calor do corpo dela contra o frio da noite. Custo. Eles pagaram o meu. Mas contigo, eu vivo. Fizemos amor ali, contra a parede de pedra, o mar testemunhando como o desejo renasce das cinzas. O ponto de viragem vem na primavera, quando as azáleas florescem nos jardins de Monsanto como feridas cor-de-rosa. A Isabel regressou a Lisboa, não para mim, mas para confrontar o passado. Ouvi dizer que trabalhava numa livraria em Campo de Ourique, vendendo romances que zombavam da sua vida. Encontrei-a por acaso, ou talvez não, numa esplanada com vista para o aqueduto das Águas Livres. Ela estava mais magra, o cabelo curto como penitência, um café intocado à frente. João. Senta-te. Sentei, o sol batendo nos olhos como um interrogatório. Fala, disse eu, a voz neutra como vinho branco sem corpo. Ela contou tudo, o casamento azedo, as noites de discussões onde o António a acusava de fraqueza, a gravidez perdida que a deixara vazia como uma concha na praia. Eu pensei que o amava, mas era medo, medo da vida simples contigo, medo do desconhecido. As lágrimas caíam, salgadas como o Atlântico.
Perdoa-me, João. Deixa-me voltar. Olhei para o aqueduto, pilares romanos que resistiram a terremotos, e sorri devagar. Voltar? Para quê? Para eu te ver acordar com pesadelos do meu irmão. Não, Isabel. Vive com a tua escolha. Saí dali deixando-a sozinha, mas enviei uma flor anónima no dia seguinte, uma rosa espinhosa, com um bilhete, o espinho fica. Ela escreveu-me depois, mensagens febris, para com isto. Eu mereço paz. Paz. A paz é para quem não trai. O António afundou-se mais, apanhado numa rusga a apostas ilegais em Chelas, o nome na imprensa local como ex-promessa política vira viciado. A mãe chorou ao telefone, implorando, trá-lo para casa, João. É teu irmão. Levei-a a vê-lo na esquadra, um buraco fedorento onde os sonhos morrem. Ele estava algemado, o rosto inchado de murros, mas os olhos. Os olhos imploravam. Ajuda-me, irmão. Eu sou nada sem ti. Segurei a mão da mãe, vendo-a desabar. Nada. Tu foste tudo para eles. Agora, sê homem. Saí com ela, o peso da família nos ombros, mas o coração mais leve. A vingança psicológica estava quase completa, eles viviam nos escombros das suas mentiras, cada dia um lembrete da traição. Mas o fim exigia um golpe final, algo que os unisse na ruína, como o destino une os amantes amaldiçoados no fado. O verão de 2019 caiu sobre Lisboa como um manto de calor sufocante, o Tejo parando de fluir como se o rio próprio se rebelasse contra o peso das confissões não ditas. As festas de Santo António enchiam as ruas de Alfama com manjericos e sardinhas, mas para mim, eram ecos de uma alegria roubada, o cheiro de grelhados misturando-se ao suor de multidões que dançavam fado sem saber o veneno que corria nas veias da cidade. Mariana e eu viajámos para o Algarve por uma semana, alugando uma casa em Lagos com vista para as Grutas Azuis, onde o mar cavava buracos na rocha como a culpa cava na alma. Lá, debaixo do sol que queimava como remorso, ela confrontou-me pela primeira vez. João, isto tem de acabar, disse ela, os pés na areia de Dona Ana, as ondas lambendo como línguas acusadoras. O António está na rua, a Isabel no manicômio em Porto, a tua mãe morre aos poucos. Vingaste-te, agora vive. Olhei para o horizonte, onde Espanha se insinuava como uma amante indesejada, e senti o primeiro creque na armadura. Viver. Eles roubaram a minha vida, Mariana. Eu só devolvo o que é meu. Ela pegou na minha mão, os dedos de cerâmica endurecidos pelo fogo. Devolver? Ou multiplicar o inferno? Escolhe, amor. Eu ou a sombra? Voltei a Lisboa bronzeado mas marcado, o sol do sul revelando linhas no rosto que envelheceram-me 10 anos. A casa de Alfama esperava, restaurada com o meu suor, paredes caiadas de branco, azuleiros polidos, um jardim onde plantei vinhas como as do Douro, para lembrar que o vinho bom vem do sofrimento. A mãe instalara-se no quarto do pai, bordando agora mantas para netos que não existiam, os olhos fundos como poços de Monsanto. O António ligou, João. Pede para voltar. Ignorei, mas o telefonema veio na mesma noite, a voz dele um sussurro rouco de uma cabina em Rossio. Irmão, estou limpo. Ajuda-me a reconstruir. Pela mãe. Reconstruir. Ri para o telemóvel, o som perdido no burburinho dos turistas. Reconstruir o quê, António? O império de mentiras. Vai-te embora, para a Espanha ou para o diabo que te levou. Desliguei, mas a semente da dúvida, plantada por Mariana, germinava. Sonhava agora com eles não como monstros, mas como espelhos quebrados de mim mesmo, o irmão invejoso, a noiva fraca, a família cega. Acordei suado, o fado tocando na rua como um chamado. Decidi o golpe final, uma reunião familiar, disfarçada de reconciliação. Aluguei uma sala numa quinta em Sintra, entre os palácios românticos onde rainhas outrora tramavam adultérios, e enviei convites, para a mãe, os tios fiéis, a avó se ainda vivesse, e, claro, para o António e a Isabel, que regressara timidamente a Lisboa, trabalhando como guia turística no Castelo de São Jorge. O tema, pelo sangue que nos une. Eles vieram todos, hesitantes como cordeiros para o abate, a mesa posta com pastéis de nata e vinho de colares, o ar perfumado de eucaliptos. Eu presidia, de pé ao fundo, Mariana ao meu lado como âncora. Obrigado por virem. Hoje, falamos verdade. Comecei com o pai, contando histórias da infância, as pescarias no Tejo, as lições duras que nos forjaram. A mãe chorou, os tios assentiram. Então, virei-me para o António, que se encolhia na cadeira, barba por fazer e olhos evasivos. Irmão, confessa. Porquê a Isabel? Porquê eu? Ele gaguejou, suor a perlar a testa. Inveja. Tu tinhas tudo. Eu queria provar que era melhor.
A sala arfou, olhares virando-se como navalhas. A Isabel, pálida como um fantasma de fado, murmurou: eu fui fraca. Queria aventura, mas encontrei um vazio. A mãe gritou: meus filhos. Que fiz eu de errado? E eu, calmo como o mar em maré baixa, revelei o resto, os e-mails, as dívidas, as mentiras que corroíam a família como cancro. Vocês escolheram-nos, aplaudiram a traição. Agora, vejam o preço. O caos explodiu, acusações voando como confetes partidos, a mãe desmaiando na cadeira, tios saindo batendo portas. O António levantou-se, rosto contorcido: maldito. Tu planeaste isto. Avancei, nariz a nariz. Planeei? Tu começaste, ladrão. Ele atacou então, punhos cerrados, mas eu, fortalecido pelos meses de raiva canalizada, bloqueei e revidei, um soco no estômago que o dobrou como um fado triste. Mariana puxou-me para trás, os tios separando-nos. A Isabel soluçou no chão: acabem com isto, e pela primeira vez, vi não ódio nos olhos dela, mas piedade, por mim. Saímos dali sob a lua de Sintra, as torres dos palácios zombando das nossas tragédias humanas. No carro, Mariana perguntou: foi o fim? Assenti, exausto. Sim. Agora, o vazio. Mas o vazio não era paz. Dias depois, o António desapareceu, uma nota suicida na pensão: perdoem-me, falhei como irmão. A polícia arrastou o Tejo, os jornais locais noticiaram herdeiro de Alfama em crise, mas o corpo nunca apareceu. A família culpou-me em sussurros, a mãe definhando na cama como uma flor sem sol. A Isabel visitou-me uma tarde, sozinha, trazendo um buquê de jasmins murchos. Ele fugiu, João. Para a Espanha, com a amante de Coimbra. Deixou-me uma carta: tu foste o erro. Ri, amargo. Erro. Nós todos fomos. Ela tocou o meu braço, hesitante. E tu? Perdoas. Olhei para o Tejo pela janela: águas calmas agora. Perdão é para deuses, Isabel. Eu sou só um homem de Alfama. Ela saiu, e eu fiquei com o silêncio, o primeiro verdadeiro desde o início. Mariana propôs casamento então, num piquenique em Belém, pastéis quentes e o sol filtrando pelas árvores. Casa comigo, João. Deixa o passado afogar-se no rio. Aceitei, o anel de cerâmica simples no dedo, e pela primeira vez, o futuro brilhou como o Tejo ao amanhecer. Mas a vingança, ela sussurra ainda nas noites de fado, lembrando que em Portugal, o drama nunca acaba, só muda de ato. Outono pintou Lisboa de tons ocre e castanho, as folhas das castanheiras de Restelo caindo como confetes de um carnaval esquecido, e o ar carregado com o cheiro de castanhas assadas que vendedores ambulantes gritavam nas esquinas. O casamento com Mariana planeava-se discreto, uma cerimónia na capela de São Jerónimo, ao lado do mosteiro, com o mar ao fundo como testemunha eterna. Convidei só os essenciais, tios reconciliados do Alentejo, amigos do estaleiro com mãos calejadas como as minhas, e a mãe, frágil mas presente, bordando um lenço para a noiva. Nada do passado, sem António, sem Isabel, sem as sombras que ainda pairavam como neblina no Tejo. Mas o passado é teimoso como o vinho do Porto que envelhece em cascos velhos. Uma semana antes, uma carta chegou, selo espanhol, caligrafia trêmula do António: irmão, vivo em Sevilha, lavando pratos num bar de flamenco. O vazio come vivo. Volta para casa, ou eu volto para te confrontar. Rasguei-a, mas as palavras ficaram, cravadas como espinhos de figueira. Mariana viu o tremor na minha mão. Ignora, João. É blefe de um covarde. Mas à noite, sonhava com ele, não como traidor, mas como irmão de infância, correndo pelas ruas de Alfama, rindo sob o sol. A Isabel reapareceu no ensaio do casamento, esperando na porta da capela, um vestido simples cinzento como o céu de novembro. Só vim desejar felicidades, João. Mereces. Os olhos dela, outrora verdes como vinhas, agora opacos como o dor em inverno. Falámos na escadaria, o vento do mar chicoteando. E tu? Encontraste paz. Ela riu, seco. Paz. Trabalho, bebo vinho sozinho, leio fados que doem. Tu venceste, João. Mas a vitória é solitária. Toquei o ombro dela, o primeiro toque desde aquela noite fatídica. Não solitária. Tenho Mariana. Vai, Isabel. Vive. O casamento foi perfeito, Mariana em renda de Viana do Castelo, o padre abençoando com voz grave como um salmo antigo, o banquete com bacalhau à lagareira e danças ao som de viola. A mãe sorriu pela primeira vez em meses, dançando um vira hesitante com um tio. Mas no meio da festa, um telefone tocou, o meu, número desconhecido. Atendi, e a voz do António cortou o ar como uma navalha.
parabéns, irmão. Casaste com a minha sogra. Eu vejo-te, sabes. O pânico subiu, mas desliguei, contando a Mariana depois, no quarto de hotel em Cascais. Ele está perto. O que queres fazer? Ela beijou-me, feroz. Nada. Ele é fantasma agora. Mas fantasmas perseguem em Portugal, onde as lendas de Mouras encantadas sussurram nas noites de lua. Dias depois, o António invadiu a casa de Alfama, forçando a porta velha enquanto a mãe dormia. Encontrei-o na cozinha, revistando gavetas como um ladrão desesperado, o rosto magro e olhos enstados. Onde está o dinheiro do pai? A herança. Avancei, o coração batendo como tambor de rancho folclórico. Herança. Tu perdeste-a com as tuas apostas. Sai, antes que te mate. Ele riu, maníaco. Matar. Tu já me mataste, João. Dentro. Lutámos então, não com punhos, mas com palavras, acusações voando como pratos partidos. Traíste-me por inveja, gritei. Inveja. Tu eras o favorito, o puro. Eu tinha de roubar para existir. A mãe acordou, gritando do quarto, e vizinhos bateram à porta. Chamei a polícia, algemas clicando nos pulsos dele como juiz final. Levado para a esquadra, ele gritou, irmão, isto não acaba. O sangue clama. No interrogatório, confessou tudo, a traição, as dívidas, o plano de roubar a casa para fugir. Prisão preventiva, headlines nos jornais, tragédia familiar em Alfama, irmão contra irmão. A Isabel leu a notícia na livraria, e veio à minha porta naquela noite, chuva fina caindo como bênção ou maldição. Acabou, João. Ele confessou-me também, disse que me usou para te magoar. Chorou, e eu, pela primeira vez, abracei-a como amiga perdida. Acabou para todos. Vai para norte, Isabel. O dor cura. Ela partiu na manhã seguinte, um bilhete, obrigada pela lição dura. Ama bem a Mariana. A mãe, após o choque, recuperou devagar, visitas ao túmulo do pai no cemitério dos prazeres, rezas na sé, e conversas comigo sobre perdão. O sangue é teimoso, filho, mas perdoa para viveres. Perdoei-a, e a mim mesmo, numa missa solitária em São Vicente de Fora, onde tudo começara. O padre, o mesmo do casamento falhado, abençoou, a vingança é veneno, mas o tempo é bálsamo. Mariana e eu concebêssemos uma filha nessa primavera, o ventre dela arredondando como colina alentejana. Batizámo-la Tejo, em honra do rio que testemunhara tudo. A família reuniu-se pequena agora, tios, primos fiéis, e o riso voltava, tímido como flor após incêndio. Mas o António, na prisão de Évora, escreveu cartas, não de ódio, mas de confissão. Aprendi, irmão. O inferno é interno. Quando sair, serei homem novo. Ignorei-as, mas guardei, sabendo que o drama psicológico não morre, transforma-se em lição. O inverno de 2020 trouxe neve rara a Lisboa, flocos brancos dançando sobre o Tejo como fantasmas apaziguados, e a cidade parou, embrulhada em cascóis e memórias. A Tejo nasceu num hospital de Santa Maria, chorando forte como o vento do Atlântico, os olhos castanhos da mãe misturados ao verde do rio. Segurei-a, minúscula e perfeita, e chorei, não de dor, mas de redenção, o peso da vingança dissolvendo-se como açúcar no chá de Lúcia Lima. Mariana sorriu exausta, vês? A vida vence o drama. A família cresceu conosco, a mãe, agora a avó, bordando roupinhas com fios de esperança, tios enviando queijos de serpa e histórias de Alentejo, até primos distantes, reconectados pelo sangue que o escândalo testara. Alfama revivia, jantares com caldeirada de peixe, fados cantados na taberna do tio, onde a voz rouca de uma fadista narrava amores traídos mas perdoados. O fado é saudade, dizia ela, mas também renascimento. O António saiu da prisão após um ano, reduzido pela confissão e bom comportamento, um homem quebrado, magro como oliveira centenária, olhos humildes. Veio à casa num domingo de Páscoa, bolo rei ainda fresco na mesa, até esgateando no tapete. Hesitou na porta, chuva pascal molhando os ombros. Irmão. Posso. Deixei-o entrar, o silêncio pesado como vinho velho. Sentou-se, mãos trêmulas, e falou, paguei, João. Mas o pior foi a cela da mente. Perdoa. Olhei para a Tejo, que ria para o estranho, inocente como o Tejo ao nascer. Perdão não apaga, António. Mas o tempo cura. Fica para o jantar. Ele ficou, comendo devagar, contando histórias de Évora, as muralhas romanas, as lições de um padre que falava de redimir traidores. A mãe chorou de alegria, abraçando o filho perdido. Não era o fim perfeito, cicatrizes ficam, como marcas de navalha na alma, mas era paz,
frágil como azulejo antigo. A Isabel casou-se meses depois, com um professor de arte de Coimbra, uma cerimónia quieta no Douro, vinhas como damas de honor. Enviou fotos, ela radiante, um anel simples, uma nota: encontrei o Porto. Obrigada por me empurrar. Sorri, guardando a foto ao lado das cartas do António. Anos passaram, o Tejo crescendo com as águas do rio, forte, curiosa, correndo pelas ruas de Alfama como eu outrora. Eu, agora mestre no estaleiro, construo barcos que navegam além de Portugal, sonhando com mundos sem traições. Mariana molda taças que capturam a luz do sol poente, e à noite, deitamos-nos ouvindo o fado distante, mãos entrelaçadas. A vingança. Foi um ato, longo e psicológico, que me devorou antes de os devorar. Mas na Bedona, onde o destino tece como rendas de peniche, aprendemos que o drama não é fim, é o fio que leva à luz. E assim, sob o céu estrelado de Lisboa, eu vivo, não perdoado, mas